O TEMPLO VIVIENTE A continuação. Queremos dar as boas-vindas a você que nos está acompanhando nesse dia de hoje. Estamos trazendo um programa especial para você da Palavra de Deus. Estamos preparando bastante material na área da Reforma para a Saúde, também na área da profecia especialmente pregando a verdade presente. Nesse canal de televisão temos já muito material gravado, assim que você pode buscar também os vídeos que estão gravados sobre a verdade presente, o juízo celestial, o juízo investigador, e você vai encontrar bastante material para você, para tua família. Queremos também dizer que na área de reforma para a saúde é, estamos preparando bastante material sobre os tratamentos naturais, temas sobre como a diferença entre ácido e alcalino, a diferença entre a comida ou a dieta bíblica e a comida chatarra, a comida desnutrida, a comida de enfermidade, temos muito material. Estamos trazendo esse material para você poder preparar-se. O livro de Amós diz assim no capítulo 4, versículo 12: Prepara-te, ó Israel, para encontrar-te com teu Deus. Eu estou um pouquinho afônico porque. É, estou falando bastante, mas é, eu espero que você possa compreender bem. E também perdoa a mistura do espanhol com o português, porque por muitos anos pregando em espanhol, agora faço um pouco de confusão, alguns detalhes, mas pouco a pouco vamos regressando ao português outra vez. Queremos também dizer que temos uma página na internet onde estamos colocando bastante material para você. E qualquer é, pergunta, qualquer informação, aqui estamos para servi-los. Esperamos que estes vídeos, este material, possa ser de grande bênção, não somente no Brasil ou Portugal, África, mas a todos os de, que é, falam português, de língua portuguesa em todo o mundo. Assim que estamos orando para que esse Evangelho, esse ministério, possa não somente ser prosseguido, mas concluído e possamos estar no reino dos céus. Com muita reverência agora, nós convidamos a você que nos está acompanhando para uma palavra de oração. Amado Pai, graças, Senhor, porque nos ha dado a Tua palavra como um mapa, como uma bússola, Senhor, para guiar-nos ao reino dos céus. Abençoa, Senhor, esta mensagem. Prospera a Tua palavra, Senhor, e que possa operar o reavivamento, a reforma verdadeira no seio do teu povo, Senhor. Abençoa o remanescente, aquele, Senhor, que serão os soldados da última hora. E permita que possamos ter discernimento da Tua palavra para entender a Tua vontade, obedecer a Tua lei e fazer e é, é, concluir a obra que nos há concedido. Abençoa, Senhor, a meus hermanos, a seus familiares. Pedimos em nome de Jesus. Amém. Muito bem, uh, o tema. É, de hoje é um tema muito vasto e como você pode observar eu estou fazendo segmentos Porque hoje estamos pregando nas igrejas Mas já não pregamos assim como no passado, 30 minutos, 45 minutos Hoje os sermões que pregamos aqui em Estados Unidos tomam mais ou menos Pelo menos uma, uma hora e meia, duas horas de duração Por isso agora me, me, fa, me toma um pouco difícil, é, se torna um pouco difícil para mim Condensar os sermões em, em uma hora ou 45 minutos é muito difícil. Por isso, então, nós estamos assim, fazendo assim segmentos, porque estamos tocando num tema solene. Esse é o tema do juiz investigador, o tema do santuário, e nós hoje vamos estar falando sobre os livros do juízo celestial, os livros. Mas nós não vamos entrar muito a, a, a fundo, porque não há tempo. Mas nós queremos arrancar com esse pensamento sobre a importância do juiz investigador. E como já mencionei em outros materiais, os adventistas do sétimo dia somos os únicos, os únicos que pregamos sobre esses temas. As igrejas católica romana, evangélicas, pentecostais, não se aventuram a crer na doutrina do santuário porque creem que o santuário é coisa do passado. E realmente, quando nós examinamos a história bíblica, nós encontramos o santuário de Moisés, que Deus mandou em Êxodo 25, 8 e 9 para ser construído. Nós encontramos também o santuário de Salomão, que foi uma das maravilhas do mundo e foi destruído pelos babilônicos. Encontramos também o santuário de Zorobabel, que foi a reconstrução na vinda de Babilônia. E encontramos também o santuário de Herodes, que foi o que foi visitado pelo nosso Salvador e que fez duas limpezas ou purificação, tanto no início como no fim do seu ministério, o santuário de Herodes. Mas quando chegamos agora na época de. Na época atual, na época do Novo Testamento, nós encontramos que depois que os romanos destruíram Jerusalém, não existe santuário na terra que esteja em vigência. Ainda que possam existir, em algum lugar, algum tipo de é, referência a sacrifício, santuário, porque os judeus, ainda até o dia de hoje, são muitas as ramificações, ainda tem sinagogas, mas. Na terra não existe mais evidência de um santuário que esteja em operação, guiado pelo plano de Deus. Por quê? O livro de Hebreus é muito claro que Jesus vai inaugurar o santuário celestial. Já existia, mas não com a ênfase que nós vamos estudar hoje. E a ênfase está no juízo. Nós estamos comentando nesses temas de que, como diz Paulo em Hebreus 9, 27, aos homens está ordenado viver em uma só vez e depois disso vem o juízo. A, a Paulo também menciona é claramente em Romanos que todos compareceremos de, diante do tribunal de Cristo, todos, cada habitante da Terra, seja grande ou pequeno. E quando nós vamos ao um livro de Apocalipse, o livro de Apocalipse para alguns é assustador, mas para nós é uma carta de amor. A Bíblia menciona em Apocalipse 13 claramente feliz ou bem-aventurado aquele que lê, escuta e obedece as palavras deste livro, porque o tempo está próximo. Quer dizer, bem-aventurado é feliz quem obedece, está em harmonia com esta luz. E o livro de Apocalipse 14:7 deixa bem claro: Temei a Deus e dai-lhe glória, Por quê? porque porque é chegada a hora do seu juízo. Encontramos então, meu querido irmão, minha querida irmã, que essas é, passagens bíblicas ou textos bíblicos estão fechados para as religiões. Qual igreja pode traduzir ou interpretar Apocalipse 14, 7 e entender o que significa? É chegada a hora do seu juízo. Quando a palavra de Deus menciona isso, nós encontramos, por exemplo,. Uh, Apocalipse 6, 17, quando vai terminando o capítulo, vem uma pergunta terrível. Chegou o grande dia da ira do cordeiro e quem poderá estar de pé? É uma pergunta que nós devemos fazer agora, porque se nós somos a última geração, se nós somos o povo remanescente, então nós temos que estar andando em toda a luz e muitas, muitas... Coisas da Bíblia ainda necessitam ser investigadas e aplicadas em nossa vida, se nós queremos ser o povo remanescente e concluir a obra de Deus. Temos que restaurar a reforma para a saúde. Temos que descobrir o que significa na vida prática a obra médica missionária, obra médico-missionária. A igreja primitiva sabia o que era na prática a obra médico-missionária. Nós, hoje, apenas talvez escutamos alguma coisa de teoria. Por isso, estamos montando o seminário com o curso de obra médico missionária, o curso de naturopatia. E por isso, estamos ensinando os tratamentos naturais, porque Deus mandou. E ensinamos fitoterapia. E a fitoterapia é, é o estudo das plantas. Também estudamos a trofologia, a, a aplicação do barro. Estudamos a hidroterapia, que é a aplicação da água. Tudo isso faz parte do plano de Deus, porque Deus agora está fazendo, tá fazendo algo que nunca fez antes. Deus está preparando agora algo que nunca preparou antes. Já haviam pessoas isoladas, como Daniel, João Batista, mas agora Deus vai ter uma geração, Deus vai ter agora um povo. Por isso, Apocalipse 7, Apocalipse 14 menciona bem os claro, 144 mil tem o selo do Deus vivo. Por isso, meu irmão, nós não podemos agora dedicar tempo ao passatempo, aos, eh, aos passatempos do, do mundo. Nós temos que nos dedicar agora a estudar a palavra de Deus. Devemos ter um, um, uma confirmação mental com a verdade presente que nós já sejamos selados em vida. E nessa verdade, de tal maneira que já não regressemos ao pecado. O nosso amor à verdade de Deus, ao nosso Salvador, deve ser tão grande que o Espírito Santo nos tome completamente, que não tenhamos nenhuma reserva ao inimigo para que ele nos domine e nos, nos leve de volta para a Babilônia. Então nós temos que agora chegar a uma condição ao qual a igreja não tem chegado até esse momento. Por isso é, Hebreus 12,14 diz assim, seguir a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Então, meu querido irmão, nós temos que nesse momento eh, vir a palavra de Deus de maneira humilde e reverente e pedir que o Senhor nos guie passo a passo para que possamos dar-lhe a ele toda a honra e toda a glória que lhe é devida. Eu vou começar lendo aqui a, eh, o livro de Daniel. O livro de Daniel, no capítulo 7, é um capítulo muito solene, o capítulo 7. Estamos estudando o seminário de Daniel na igreja, estamos comentando sobre a importância da profecia para o tempo do fim, e diz assim o capítulo 7, versículo 9. Eu continuei olhando até que foram postos uns tronos, e um ancião de dia se assentou, e a sua veste era branco como a neve e o cabelo da sua cabeça como lã puríssima o seu o seu trono era de chamas de fogo com rodas de fogo ardente e um rio de fogo uma nave saía de diante dele milhares de milhares o serviam e milhões de milhões estavam diante dele assentou-se o tribunal e abriram-se os livros é uma cena solene, é uma cena da corte celestial. Armoed, o trono da majestade do, do reino dos céus. Aqui diz claramente, meu querido irmão, que o Pai se assentou. E nesse trono grande, esse trono branco, estavam ao de redor muitos seres celestiais, seres superiores, seres espirituais. E diz a Bíblia, a palavra de Deus, de que esse trono tinha como rio de fogo, a que apresenta a, presen a presença do Espírito Santo. E agora diz assim que se acercaram ao Pai muitos seres. Nós encontramos já em outro vídeo, apresentamos que são os primogênitos, são os filhos de Deus, como diz Jó capítulo 1 e 2. Eles são os representantes de outros mundos que não caíram. Eles então agora vão entrar em uma corte, vai começar uma sessão e essa sessão então, diz a Bíblia, que agora é colocada diante de cada um os livros. Esse é o tema de hoje. Quais livros? Que contém esses livros? Por que são importantes esses livros? E que temos nós que ver com esses livros? Por isso, meu querido irmão, minha querida irmã, nós estamos agora diante de uma cena importantíssima. E Daniel capítulo 7 é como uma chave importante para abrir os mistérios da compreensão desse juízo. Quando nós vemos o capítulo 7, agora no versículo 13, Daniel 7, 13 diz assim: Eu estava olhando nas minhas visões da noite e vi que vinha nas nuvens do céu um como filho do homem. Isso é interessante. Vinha nas nuvens do céu um como filho do homem, porque a Bíblia não diz assim: como filho de Deus, porque esse ser no céu, a Bíblia está falando no céu, nessa corte celestial. Ele vai acercar-se ao Pai como um representante da raça humana. Em Hebreus, disse que ele é o nosso irmão maior. Com muito respeito, porque ele não é igual a nós, ele assumiu a natureza humana. Mas a natureza humana antes da caída, a natureza humana de Adão. Jesus não tinha inclinações como nós para viver pecando cada minuto. Ele era um ser santo, mas ele tinha a possibilidade de pecar. Satanás intentou com ele de todas as maneiras, mas não pecou nem em pensamento. E é importante isso porque em Apocalipse 7 diz assim. De que havia uma grande multi, uma multidão de pessoas e alguém perguntou assim: E estes quem são? E de onde vieram? E por que a pergunta de exclamação: Quem são esse grupo e que estão fazendo aqui? É porque no céu se entende que seres humanos não podem estar lá, porque os seres humanos somos pecadores e, portanto, seres pecadores não podem estar no céu. Por isso a, per a pergunta vem com tanta interrogação: e estes quem são? De onde vieram? Não é que no céu não se saiba o que, o que se está fazendo através do plano da salvação, mas é algo como que quase impossível que seres pecadores agora possam estar no céu. Aí vem a resposta: eles são os que vêm da grande tribulação, porque eles lavaram. A sua roupa no sangue do Cordeiro. Por isso, meu querido irmão, que eu é, fiz esta ênfase, porque aqui diz assim: vinha nas nuvens dos céus, humo como filho do homem, ele tem traços humanos, ele assumiu a natureza humana, e agora ele é, no céu, o representante genuíno, verdadeiro, da raça humana. E Jesus então. Vem a presença do Pai, porque aqui diz assim, o versículo 13, Daniel 7, 13. Ele se dirigiu ao ancião de dias e o fizeram chegar a ele. Quando nós lemos a Bíblia, nós podemos ler com bastante profundidade, com bastante entendimento, ou podemos ler como uma criança que não sabe nada e não, sa e não entender. Jesus não chegou assim na presença do Pai numa esquina no céu ou, ou em qualquer lugar. Esse é um, essa é uma linguagem do santuário. O santuário está desenhado para descrever a relação que Deus tem com o ser humano e como quer salvar a raça humana. Então aqui diz assim que Jesus foi a presença do Pai. E diz a palavra de Deus, meu querido irmão, que agora ele se dirigiu ao ancião de dias e o fizeram chegar até ele. Esse capítulo 7 nos está mencionando claramente que Jesus está fazendo uma mudança. Ele está mudando de compartimento no céu. Vai começar um juízo. Por isso é importante ler o contexto. Porque esse capítulo 7 de Daniel é muito semelhante ao capítulo 4 de Apocalipse. Mas há, existem diferenças. Aqui diz assim: que foram postos tronos. Lá em Apocalipse, capítulo, é, capítulo 4 e 5, os tronos já estão. A Bíblia menciona claramente, meu querido irmão, então, que Jesus vai representar a raça humana. E que vai acontecer? Vamos continuar a leitura, diz assim. Versículo 14, estou lendo Daniel 7:14, diz: Foi-lhe dado domínio e honra e o reino. Todos os povos, nações e línguas o adoraram. O seu domínio é um domínio eterno que não passará, e o seu reino, o único que não será destruído. Dizemos amém. Glória a Deus. É importante, quando lemos Daniel 7, entender que há uma relação entre o capítulo 2, o capítulo 7, o capítulo 8 e 9, e depois o capítulo 11 e o 12 também. Em Daniel 2, 44, nós já tínhamos lido antes a seguinte mensagem. Daniel 2, 44 diz assim: Mas nos dias desses reis. O Deus do céu levantará um reino que não será jamais destruído. Esse reino não passará a outro povo, mas esmiuçará e consumirá todos esses reinos e será estabelecido para sempre. <coughs> Perdão. Aqui encontramos então em Daniel 7,14, <coughs> a mesma menção de Daniel 2,44. Esse reino será um reino eterno e por isso que nós estamos estudando a Bíblia. E por isso que Deus nos está convidando hoje a fazer mudanças, a buscar uma, uma reforma, um reavivamento na nossa vida, porque Deus está convidando a todos os habitantes da terra para serem parte do seu reino nesse momento final. Por isso, meu querido irmão, a Bíblia menciona então claramente que Jesus, ao chegar à presença do Pai, ao entrar no lugar Santíssimo, ele vai receber o reino, o domínio, o poder, a glória, a honra. Vai agora é, receber a noiva. Por isso é importante o contexto das profecias, como Daniel e Apocalipse, com as parábolas, como Mateus. Temos várias parábolas em Mateus 13. 25, muitas parábolas, Mateus 20, 22. Vamos mencionar em algum momento essas parábolas no contexto do juízo. Por exemplo, nós encontramos a parábola dos obreiros de, da undécima hora. Esse é importantíssimo, porque Deus nos está chamando agora, como diz Apocalipse, capítulo 7, de 1 a 3, para pôr um selo, um selo na frente, ou na testa, na fronte, perdão, dos servos do nosso Deus. E quem são os servos do nosso Deus? Lá em Daniel 6, eh, o rei chegou e disse, Daniel, estás vivo? Daniel, servo do Deus Altíssimo. Daniel era um servo de Deus. O rei reconhecia. A Bíblia menciona em Filipenses capítulo 2 que Jesus, sendo Deus, não julgou ser igual a Deus, mas esvaziou-se de si mesmo, assumiu a forma humana e tornou-se servo. Servo, ele baixou de Deus, homem e servo. Então, quando a Bíblia menciona que os 144 mil são servos do nosso Deus, eles são um exemplo do que foi Jesus e do que foi Daniel também. E agora, esses servos selados vão ser os súditos do reino da glória. Mas para que nós sejamos recebidos como habitantes da glória habitantes do reino dos céus. Se requer um juízo para que os habitantes do céu possam reconhecer que nós fomos considerados dignos da vida eterna e do reino eterno. Por isso, então, meu querido irmão, eu vou ler outra vez o versículo é, capítulo 7 de Daniel, e o versículo 10. Diz assim: Um rio de fogo, uma nave saía diante dele. Milhares de milhares o serviam e milhões de milhões estavam diante dele. Assentou-se o tribunal e abriram-se os livros. Nós não vamos hoje esgotar esse tema, porque é um tema muito importante e muito profundo, mas existe nesse momento, meu querido irmão, um juízo em evidência. Em outro, em, em outro programa, quem sabe no futuro, vamos estudar. Detalhes de Daniel capítulo 8, versículos 13 e 14: Até 2.300 tardes e manhãs, e o santuário será purificado. É parte do juízo. E por que Deus tem que purificar alguma coisa no céu? Há, há, porventura, existe porventura alguma contaminação no céu? E se existe, qual é a contaminação? E se existe alguma contaminação no céu? Tem alguma coisa a ver conosco? Essas são perguntas importantíssimas que nós devemos aprender ao estudar a palavra de Deus. E que tristeza que muitos pastores já não sabem o que pregar quando existe tanta, tanta luz na palavra de Deus para dar ao povo para que se prepare nessa hora. Daniel, capítulo 9, versículo 24 a 27, é importantíssimo. Daniel 9, 24, de setenta semanas. Estão determinadas sobre o teu povo. Qual era o povo de Daniel? Era o povo judeu. O povo judeu tinha um tempo de graça. Setenta semanas estão determinadas sobre o teu povo. Deus estava dando um tempo de graça, de misericórdia ao povo judeu. E isso concorda com a obra do juízo no tempo do fim. Quer dizer que no começo, ao ser dada a profecia, Deus está estabelecendo um tempo de graça para seu povo. E Deus vai fazer a mesma coisa no tempo do fim. 1 Pedro 4,17 Porque o juízo começa pela casa de Deus. Então, meu querido irmão, nós entendemos. Que esse juízo começou com os mortos, e diante de Deus vão ser repassados os nomes, não a pessoa, os nomes de cada pessoa que já foi ao descanso. Por isso, o livro de Hebreus 9, 27, como comentei, é muito importante, porque diz assim: Aos homens está ordenado viverem uma só vez, e depois disso vem o juízo. Então agora todos os mortos vão ser passados em revista e diante de Deus estão milhares de milhares milhões de milhões de seres são representantes de outros mundos são anjos que foram testemunhas que escreveram o relato da nossa vida e agora tudo está guardado e registrado para ser levado. Como testemunha diante de Deus no juízo. Em outras palavras, Deus não vai trabalhar de uma forma arbitrária eh, para pôr alguns no céu e outros no inferno. Não. Cada pessoa decide o seu destino. Por isso estamos falando na área de saúde. Toma controle da tua saúde. Deus te deu na tua mão o livre-arbítrio, a capacidade de eleição, de decidir. O que você vai fazer da tua vida? Por exemplo, eu posso ir ao inferno se eu quero. Eu posso me jogar de uma ponte, me jogar embaixo de um carro, eu posso tomar álcool, usar drogas, fumar, tomar café, é minha eleição, é minha vida. Assim eu penso. Mas não, tudo terá uma consequência. Por isso Jesus falou assim: "Vinde a mim todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, eu vos farei descansar. O pecado é um jugo, um fardo, mas Jesus quer tirar esse jugo, esse fardo, esse peso, quer pôr, pôr em nós a sua paz. E quando nós agora aceitamos a Jesus, ele nos regala o Espírito Santo. O Espírito Santo nos vai guiar no caminho da salvação e no caminho da saúde. Por isso eu tenho esse livro comigo, o Grande Conflito, diz assim, a página 420, esse sim está em português, porque a maioria dos livros que tenho está em espanhol ou inglês. Aqui menciona na página 420, o capítulo do Santuário Celestial, Centro de Esperança. Me parece que assim é o título. É, o Santuário, eu estou é centro da, de Nossa Esperança, é capítulo 23, O Conflito dos Séculos, página 420. Diz assim, o ministério do sacerdote, durante o ano todo, no primeiro compartimento do santuário, para dentro do véu que formava a porta e separava o lugar santo do pátio externo, representa o, mistério, o ministério em que Cristo em que entrou Cristo ao ascender ao céu. Quando Jesus foi para o céu, ele começou o um ministério no lugar santo. Já mencionamos isso em outro material, porque ele agora especialmente vai estar com o Pai no lugar santo e também vai oficiar diante do altar de incenso. Isso é muito importante. Uh, vou ler um pouco mais embaixo a mesma página, 420, diz assim: durante 18 séculos, esse ministério continuou no primeiro compartimento do santuário. Está muito claro que durante 18 séculos, mais especificamente por 1810 anos, Jesus esteve no lugar santo. Agora, diz assim, a, aqui a, a, o texto: o sangue de Cristo oferecido em favor dos crentes arrependidos assegurava-lhes perdão e aceitação. Perante o Pai, contudo, contudo, ainda permaneciam seus pecados nos livros de registro. Por isso eu mencionei dos livros do juízo celestial. Então aqui está mencionando algo importantíssimo de que anualmente era feito no dia da expiação uma limpeza do santuário. E ao largo do ano, enquanto os pecadores traziam o cordeiro, o animal, o sacrifício, o sangue era levado de maneira simbólica dentro do santuário, como transferindo o pecado do pecador, através do sacerdote que carregava isso, para o santuário. Mas aqui diz assim: contudo, ainda permaneciam seus pecados nos livros de registro. E nós já mencionamos em outro material de que o o sacerdote tinha que agarrar o sangue desta vítima inocente e aspergir eh, nos cornos, nos chifres do altar, tanto no altar de holocausto no pátio como no altar de incenso no lugar santo. Então, meu querido irmão, era uma representação de que esses cornos ou chifres representam os livros que estão no céu porque no céu não tem cornos e chifres era uma representação de que esses pecados ainda estão registrados. Então no final do ano não vou ler todo o capítulo aqui ou toda a página e é, no final do ano era feita uma obra de purificação e diz assim este é o serviço iniciado quando terminaram os dois mil e trezentos dias naquela ocasião conforme foi fora predito pelo profeta Daniel, nosso sumo sacerdote entrou no lugar santíssimo para efetuar a última parte do seu da sua solene obra, purificar um santuário. Então agora eu penso que tá ficando bem claro de que no céu existe uma contaminação que tem que ser limpa, eliminada e purificada. E qual é esta contaminação? São os nossos pecados. E meu querido irmão por isso eu falei que era importante esse tema e que tem a ver a nossa vida com essa é, com esta corte celestial. É que o nosso nome vai ser, é, o nosso registro, vamos dizer assim, vai ser aberto diante do universo e Deus, com todos os seus assistentes, vão repassar a nossa vida conforme o que está escrito nesse livro ou nesses livros. Então, agora indo na página 421 do Conflito dos Séculos, e diz assim: Mas antes que isso se possa cumprir, quer dizer que seja feita a purificação, antes que isso se possa cumprir, deve haver um exame dos livros de registro para determinar quem, pelo arrependimento dos pecados e fé em Cristo, tem direito aos benefícios da sua expiação. Então, essa ideia que hoje existe por aí, de que Deus é bonzinho, que Deus é nosso amigo, que Ele não vai tomar em conta os nossos pecados e não vai nos levar à perdição por algum detalhezinho, nós temos que tener, ter muito cuidado, porque é, um, é um, uma corte que está em sessão e que vai estudar todos os detalhes. A purificação do santuário, portanto, envolve uma investigação, um julgamento. Isso deve efetuar-se antes da vinda de Cristo para resgatar seu povo, pois que, quando vier sua recompensa, estará com ele para dar a cada um segundo as suas obras. Eu vou fazer uma pequena, uma pequena interrupção na leitura do conflito dos séculos. E vou convidar você para dar uma olhada no que nós acabamos de ver na Bíblia. Apocalipse capítulo 22, pois é o último capítulo. Eu tenho muita vontade de fazer um, um vídeo completo sobre esse capítulo 22, porque tem muita luz sobre o juízo. Vamos ler o versículo 11 e 12. Apocalipse 22, versículo 11 e 12. E diz assim. Quem é injusto, faça injustiça ainda. Quem está sujo, suje-se ainda. Quem é justo, faça justiça ainda. E quem é santo, santifique-se ainda. Agora, vê comigo o versículo 12. Eis que cedo venho, a minha recompensa está comigo, para dar a cada um segundo a sua obra querido irmão eh, nós estamos em outro material fazendo um tema sobre a diferença da fé a, o sangue do cordeiro a graça de Deus e as obras salvação pela fé pelo sangue pela graça e pelas obras e nesse material nós estamos colocando lá de maneira bem clara de que nós somos salvos pela fé por meio da graça de, de Deus mas somos julgados pelas obras o juízo é pelas obras. Agora eu vou voltar no versículo 11, porque é importantíssimo no contexto do juízo, porque diz assim o capítulo 22, versículo 11, quem é injusto, faça justiça ainda. Por quê? Ainda. Porque do momento em que a pessoa é repassada ou investigada no céu, já a decisão foi tomada, mas em esse momento não aconteceu nada, porque pois o nome dessa pessoa agora vai ser guardado porque já está definido ou vai para o céu ou vai ser destruída mas por enquanto ainda não é o momento por isso a Bíblia está mencionando ainda quem é justo faça a justiça ainda quem é santo santifique-se ainda quer dizer uma vez que termina o juízo dos mortos começa o juízo dos vivos e hoje eu não vou mencionar isso mas num outro eh, material, quero colocar aqui em um programa, o momento que começa o juízo dos vivos. Será que nós podemos saber ou ter uma ideia? No perda, porque vamos estar colocando esse material, é muito importante. Quando termina o juízo dos mortos e quando começa o juízo dos vivos, e que relação tem isso que ver com a lei dominical e com a grande persegui... perdão, com a pequena perseguição e a grande perseguição? Tudo isso está Claramente nesse material que queremos gravar. Agora essa palavra aqui é importantíssima. Diz assim, Apocalipse 22, 11. Quem é justo, faça, faça injustiça ainda. Quem está sujo, suje-se ainda. Quem é justo, faça justiça ainda. Quem é santo, santifique-se ainda. Aqui nós temos o tempo da grande tribulação. Porque os justos vivos serão selados... Mas ainda enquanto são selados, não vão receber o reino, como nós lemos em Daniel 2,44 e no capítulo 7 também. Quer dizer que existe um tempo em quando termina a corte celestial, até que vai ser dada agora a recompensa. Aí nós lemos agora o versículo 12, que diz assim: eis que cedo venho, quer dizer, não vou, não vou. Tardar muito, já está tudo decidido quem vai ser súdito do meu reino e quem estará perdido para sempre, mas ainda tem que esperar um pouco. E lá no livro de Apocalipse, capítulo 17, 18, nós vamos ver com riqueza de detalhes. Que esse tempo ainda que, que tem que ser esperado é o tempo de um ano, quando caem as pragas, e que agora a terra vai ser desolada e vazia, e agora Jesus vai vir para buscar o seu povo e entregar o seu reino para os seus súditos. A minha recompensa está comigo para dar a cada um segundo a sua obra. Quer dizer, nós que decidimos aonde a nós queremos ir com Satanás, a perdição ou com Jesus para a salvação e para a vida eterna. Meu querido irmão, esse tema é solene, esse tema é solene, porque aqui agora nós vamos ver como diz o livro de Daniel, que ao serem abertos os livros no reino dos céus, agora Deus então vai passar caso por caso, nome por nome, detalhe por detalhe. E esse juízo no capítulo 20 de Apocalipse se menciona nessas palavras. Vamos ler capítulo 20 de Apocalipse, versículo 11, pois é a mesma é, história de Daniel, mas agora vai dar alguns detalhes mais. Então vi um grande trono branco, é o mesmo trono que nós vimos lá em Daniel, capítulo 7, versículo 9 até o versículo 13. E o que estava sentado sobre ele da presença dele fugiram a terra e o céu e não se achou lugar para eles quer dizer a glória de Deus, a glória do criador é algo assustador, por isso a Bíblia menciona em 1 Timóteo 6:16 que nosso Deus é um fogo consumidor, é na presença de Deus ninguém pode Perdão, eu falei, é, primeiro 1 Timóteo, diz assim que Deus habita em luz inacessível. E em Hebreus 12, lá assim que diz assim, que nosso Deus é um fogo consumidor. Então aqui diz assim, na presença de Deus, como que desaparece o céu, a terra e todas as coisas, e diz assim agora o versículo 12: que vai acontecer? Ele tá, Deus está sentado no seu trono e vi os mortos, grandes e pequenos, que estavam diante do trono. Como que os mortos podem estar lá no céu diante do trono? Se a Bíblia menciona em tantos versículos que os mortos não sabem nada, que estão na sepultura, que estão no descanso, e como que eles podem estar diante do trono? Não é a pessoa viva. É a referência que foi levada pelos anjos de toda a sua vida. Por isso, meu querido irmão, Agora, nós vamos ver que estes livros, eles estão completamente é, em harmonia com tudo que nós fizemos, deixamos de fazer, pensamos, tínhamos intenção de fazer, tudo aí está escrito como um filme que vai passar outra vez da nossa vida, em todos os detalhes. O salmista disse inclusive que Deus leva em conta até mesmo aonde nascemos, a cultura, a, a sociedade que nós crescemos, tudo vai ser levado em conta e ser pesado na balança. Por isso, meu querido irmão, aqui diz assim, Apocalipse 20, versículo 12: E vi os mortos, grandes e pequenos, que estavam diante do trono, e abriram-se livros. Abriu-se outro livro, que é o livro da vida. Os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas nos livros, segundo as suas. Obras. Eu poderia gastar aqui horas, horas, horas estudando com, com você esse tema tão solene, porque agora nós devemos focalizar -nos porque já está acabando o juízo dos mortos, e por que me atrevo a dizer isso se eu não estou não no céu e, e nem sei dos planos de Deus em detalhes, mas eu posso imaginar que, se o juízo começou em 1844, esse juízo já está quase acabando, porque já passaram mais de 170 anos. Mais de 170 anos, Deus está levando adiante um processo de juiz investigador. E que triste, que terrível que as igrejas não ensinam essa doutrina e não creem nessa doutrina. E agora, aqui disse claramente que os mortos estão sendo julgados. Pelas coisas que estão escritas nesses livros, nós já vimos na doutrina do santuário, entre o lugar santo e o lugar santíssimo está o altar de incenso, esse é um altar de ouro, e ali nos cornos, nos chifres desse altar de incenso era salpicada o sangue, a, o sangue da, da vítima que foi imolada lá no altar de, de holocausto. Isso significa que Deus agora. Ele está guardando no santuário esses pecados, mas agora ele quer purificar o santuário para que o pecado não regresse para a nossa vida. Por isso eu mencionava que esse é um tema solene. Não podemos fazer apenas, fazer apenas um vídeo de uma hora e dizer assim, já entendemos tudo, já ensinamos tudo. Não, nós estamos numa introdução. Daquilo que foi revelado e, e, ele, e o porquê devemos agora consagrar a nossa vida. E quando a Bíblia menciona isso, então menciona que depois vai haver uma ressurreição. Uma ressurreição. E o versículo 13, porque eu estou lendo Apocalipse 20. Versículo 13, agora diz assim: O um mar entregou os mortos que nele havia, e a morte e o além deram os mortos que nele havia, e foram julgados cada um segundo as suas obras. Quer dizer então que os santos ressuscitam e os, mortos, e, e os, e os ímpios também ressuscitam. Apocalipse 20, versículo 14 diz assim: Então a morte e o inferno foram lançadas no lago de fogo. Essa é a segunda morte. E todo aquele que não foi achado inscrito no livro da vida, disse o versículo 15, foi lançado no lago de fogo. Alguns dizem assim: ah, vocês não creem no inferno? Claro que cremos. Aqui está o um inferno. Vai haver, um, uma, vai haver um acerto de contas, tanto para Satanás, o livro de Malaquias menciona isso, tanto para a raiz como para os ramos. Que são os ímpios, os seguidores do inimigo. Por isso, meu querido irmão, nós temos que agora estudar a palavra de Deus com muita reverência, porque toda a Bíblia, os salmos, os evangelhos, tudo está em harmonia com esta luz. Nós agora não podemos dedicar-nos a buscar os entretenimentos do mundo e perder nosso tempo em coisas que não têm sentido. Diz assim a palavra de Deus no Evangelho de João. João capítulo 5, versículo 28 diz assim. João capítulo 5, versículo 28. Não vos maravilheis disto, porque vem a hora, escuta isso, vem a hora em que todos, todos os que estão nos sepulcros ouvirão a sua voz e sairão. Versículo 29. Os que fizeram bem sairão para a ressurreição da vida e os que praticaram o mal para a ressurreição da condenação. Quedou claro? Muito claro. Jesus foi muito claro. Existirão dois grupos na ressurreição. E como foi definido isso? No juízo do céu. Quando Jesus vem, já está decidido. Ele não vai vir aqui a dizer assim, eu vou levar esse, não, esse não, eu vou levar esse. Não. Quando ele vem. Já vai ter um grupo que está selado para o céu, com o nome do Pai, com o nome de Deus e com o nome da Nova Jerusalém. E por isso no capítulo 5 de João, nós lemos o versículo anterior, a leitura que nós fizemos e diz assim, versículo 27. Ele deu Vamos ler o 26 também, quem sabe, né? Para ficar bem claro. Assim como o Pai tem a vida em si mesmo, Assim também concedeu ao filho ter a vida em si mesmo e lhe deu autoridade. O pai deu autoridade não? ao filho. Para quê? Para julgar, porque é o filho do homem. Você pode ver que toda a Bíblia se complementa. A Bíblia é como um quebra-cabeça que se vai montando de maneira harmônica. Uma beleza maravilhosa, é um livro sagrado, inspirado, está mencionando esse livro, portanto, de que vai haver um ajuste de contas no planeta Terra. Meu querido irmão, hoje, quando nós vemos, parece que as pessoas pensam que Deus nos abandonou, e alguns, pois aí por aí, estão dizendo que não existe Deus, viemos de uma explosão cósmica, viemos por uma transformação. Ah, de Homo sapiens, que viemos de um, de um macaco e não existe Deus, e portanto, se não existe Deus, não existe lei, não existe juízo e tudo aqui é por acaso. Não, a Bíblia está mencionando claramente, meu querido irmão, cada habitante da terra, todos, grandes e pequenos, não importa, todos seremos julgados. Quem nos vai julgar? Deus nos vai julgar com a corte celestial. Armoeda é o centro do universo. Existe lá uma assembleia que se reúne para administrar todos os assuntos do reino dos céus. E nessa assembleia, portanto, agora vai ser decidido quem serão os que tomarão o reino eterno e passarão a viver para sempre junto com os anjos. Por isso, meu querido irmão, nós encontramos nestes livros Sagrados, inspirados, um plano para redimir-nos, nossos pecados, todos nossos pecados estão escritos, estão gravados. É como um disco duro muito grande, é uma memória externa, vamos dizer assim, que estão aí condensados todos os atos da nossa vida, todos os pensamentos da nossa vida, todos os pecados da nossa vida. Mas Deus, ele tem um plano. E ele quer agora eliminar, eliminar todos os pecados do seu povo. Por isso que a Bíblia menciona: quem tem o filho tem a vida. Quem não tem o filho não tem a vida. O meu tempo já está acabando, nós vamos dar sequência nesse tópico em outro momento, mas eu quero terminar com algo maravilhoso que nós encontramos em Zacarias capítulo 3. Zacarias capítulo 3. Diz assim o capítulo 3 de Zacarias, versículo 1: então ele me mostrou o sumo sacerdote Josué, o qual estava diante do anjo do Senhor, e Satanás estava à sua mão direita para se lhe opor. Satanás, em Apocalipse 12, é chamado adversário ele é acusador. Versículo 2, disse o Senhor, disse a Satanás, o Senhor te repreende, a Satanás, o Senhor que escolheu Jerusalém te repreende, não é este um tição? Tirado do fogo, ora Josué, vestido de traze, trajes sujos, estava diante do anjo. Então, falando este, ordenou aos que estavam diante dele, tirai-lhe estes trajes sujos. E a Josué disse, vê? tenho feito com que passe de ti a tua iniquidade e te vestirei de trajes finos. Então lhe disse: Então eu disse: Ponham-lhe um turbante limpo sobre a cabeça. Puseram-lhe, pois, sobre a cabeça um turbante limpo e vestiram-no enquanto o anjo do Senhor estava ali. Aqui está, meu querido irmão, o que Jesus quer fazer conosco. Quer tirar a nossa roupa suja, ele quer tirar a nossa vida negativa, a nossa natureza carnal e quer pôr em nós uma natureza divina, que Satanás já não possa ter como acusar-nos diante do tribunal do universo. Jesus quer perdoar os nossos pecados, mas não somente perdoar, Jesus quer borrar. Quer eliminar, quer apagar os nossos pecados, e disse a palavra de Deus que nunca mais, em toda a eternidade, os nossos pecados serão lembrados. Glória a Deus por esta oportunidade, por essa graça. E termino dizendo, como o povo de Daniel, em Daniel 9, 24: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo. Foi um tempo de graça e misericórdia porque eles haviam recebido muita luz e deles se cobraria a luz que foi dada. Da mesma maneira, agora Deus derramou muita luz sobre a igreja remanescente e Deus vai julgar a igreja em primeiro lugar. Por isso, meu querido irmão, mencionamos em Daniel, em perdão, em Ezequiel 9, em Apocalipse 7, de que Deus agora vai selar um povo, e os que não receberem o selo de Deus serão castigados. Por isso, meu querido irmão, hoje eu te convido, venha a Cristo. Jesus quer tirar a roupa suja, ele quer tirar essa mitra contaminada, pensamentos impuros, ele quer pôr o seu caráter de pureza e santidade em nós. Que Deus te abençoe para que possamos fazer esta decisão. Oremos. Querido Pai, muito obrigado pela Tua palavra. Quanta riqueza de conhecimento, de detalhes, Senhor. Ilumina nossa mente. Dá-nos discernimento para obedecer a Tua Santa Palavra. Prepara-nos para a tua vinda, Senhor. Abençoa o teu povo. Abençoa os nossos queridos. Abençoa a tua igreja. Pedimos em nome de Jesus. Amém.